Oxi. Beleza, galera, olha só. Que dia lindo amanheceu hoje. Que dia maravilhoso aí. Vou fazer uma caminhada aqui no parque e mostrar pra vocês como vai ser o que a gente tem aí pela frente. Lá está indo o Silas. Ele vai por ali e eu vou pelo outro lado. Vamos lá. Fazendo caminhada aqui no parque, onde lá na frente, sexta-feira, eu encontrei uma cobrinha no caminho, como vocês vão ver aí nesse pedaço de vídeo. Galera, que susto eu levei aqui, ó. Uma cobra. Que em japonês quer dizer rebi. Aqui é o Parque da Lagoa. E este aí é o local onde eu fiz o meu primeiro vídeo aqui no canal, onde tudo começou. Lá está o Silas. Vamos nessa. Alguns passarinhos. Aqui no Japão tem pouco pássaro, pelo menos nessa região aqui. Se fosse no Brasil, ali a árvorezinha tem uma bola de beisebol pendurada ali no galinho, onde eu fiz um short aí. Expliquei aí para as pessoas que aqui no Japão é assim: se alguém esquece um objeto ou perde, quem encontra pega esse objeto e pendura aí num lugar alto ou à beira do caminho, um lugar que dá para ver, ter uma boa visão, para que se porventura o dono estiver procurando possa encontrar com mais facilidade. Já deve estar chegando aqui, dando uma volta quase, e eu estou por aqui ainda. Olha o passarinho. Tchim, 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 tchim. Acho que esse passarinho canta muito triste. Né? Parece que ele está lamentando. Se lamentando aí de alguma coisa. O passarinho lamentão. Então, pessoal, eu estava aqui nessa pontezinha aqui, ó. Toda vez que eu chego aqui, eu sempre olho ou desse lado e desse lado aqui. E
E aí, na hora que eu mudei o passo pra cá, a cobra tava bem aqui, ó. Mamuxi? Mamuxi, né? Mamuxi é que eu tô te sai desse, né? Shimahebi, né?危なくないと思うよ、これは。マムシだけ気をつけてください。頭が三角になってるから。ああ、はい。こういう感じ。これで銭形のこんなんが。こんな形のやつがボコボコボコ。ちょっと違うね。大きすぎるね。大きいです。ね、ありがとう。はい。ありがとうございます。Ela ali indo embora. Aí, quando se fala em cobra aqui no Japão, a primeira coisa que se pensa é na mamushi. Mamushi é a cobra mais perigosa que tem aqui. Aqui no Japão. Só que ela é mais curta. E como o japonês estava falando ali, essa aqui não é a mamushi, porque ela é comprida. E a cabeça não é triangular. E a mamushi tem as manchas diferentes. As manchas da mamushi é três listas, mais ou menos que ele falou ali, que eu entendi, né? E assim ela se foi. Graças a Deus a bichinha foi embora tranquila, sem problema nenhum. E eu vou poder ir embora também tranquilo, sem problema nenhum. É isso aí. Aí ela me viu e entrou pra cá assim. E olha o Silas aí. O Silas já fez uma volta e eu ainda tô no metade do caminho. Você não andou? Eu tô fazendo vídeo. Me dá um pouco d'água aí. Não, uma volta já quer água. Não, é porque eu não tomei água antes de vir. Aí para o bagulho. Não, tem que ficar andando assim. Toma, abre aí, pega, que eu tô filmando. Você vai querer levar a bolsa ainda? Eu? Você vai levar? Não sei, por isso que eu tô perguntando. Quer andar com a água na mão? Eu posso andar. Anda. Tchau. Tchau, até daqui a pouco. Rapaz, é inacreditável o negócio desse. O bicho é pequenininho. Menor que um pardalzinho ainda. Não dá quase nem. Não tô nem vendo ele agora. E tem uma garganta dessa. Puxa. Tão pequenininho e garganta tão forte. Olha lá. E o Silas vai fazer a terceira. Hã? Vai terminar a terceira agora, né? É. Ah, tá demorando. Eu ainda vou fazer a segunda. Galera, completei aqui a minha segunda volta. E o Silas já tá indo pra terceira. Olha só a folga aqui, ó. O Frajola e o Pretinho. Tranquilinhos aí, esperando o velhinho que vem trazer a ração. Então isso. Vamos caminhar.